Uns amigos enviaram este problema para mim. Temos aqui um quadrado mágico multiplicativo, isto é, o produto dos elementos presentes em cada linha, coluna ou diagonal tem que ser o mesmo. O nosso desafio é completar esse quadrado mágico multiplicativo. Para encontrar a constante associada a ele, a gente pode multiplicar os elementos dessa coluna, pois nós conhecemos todos eles. Multiplicando u elevado a 8 vezes u elevado a 3 vezes u elevado a 4, o que a gente obtém? Na multiplicação de potências de mesma base, eu repito a base e adiciono os expoentes. 8 mais 3, 11. 11 mais 4, 15. Então, sempre que eu multiplicar os elementos de uma linha, coluna ou diagonal, o resultado tem que ser u elevado a 15. Olhe para esta linha bem aqui. Nós já temos um elemento igual a u elevado a 4, multiplicando por um elemento aqui desconhecido e multiplicando também por u elevado a 2, o resultado, como nós vimos, deve ser u elevado a 15, que é a constante. Na multiplicação de potências de mesma base, eu repito a base e adiciono os expoentes. Agora, veja só. Se eu adicionar os expoentes aqui, ó, 4 mais 2 é 6. Para que o resultado dê 15 bem aqui, o expoente aqui tem que ser 9, porque repetindo a base e adicionando os expoentes, eu vou ter 4 mais 9, 13. 13 mais 2, 15. Então, bem aqui fica o elevado a 9. E a gente pode continuar com essa brincadeira e determinar todos os elementos que estão faltando. Veja, por exemplo, essa diagonal. Já sabemos que aqui temos u elevado a 8 e aqui u elevado a 2. Na multiplicação aqui, eu vou repetir a base, que é u, somar os expoentes. 8 mais 2 é 10. Só que a constante é u elevado a 15. Então, aqui no meio, eu já sei, vai ficar u elevado a 5. Porque 8 mais 2 é 10, 10 mais 5, 15. Pronto. E a gente pode seguir desse jeito, completando o nosso quadrado mágico multiplicativo. Veja, por exemplo, essa diagonal. Já sabemos que temos aqui u elevado a 4 e aqui u elevado a 5. Quando eu multiplicar, isso mesmo vai dar u elevado a 9. Para que o resultado seja u elevado a 15, bem aqui vai ficar u elevado a 6. Porque somando os expoentes, ó, 4 mais 5, 9. 9 mais 6, 15. A constante é u elevado a 15. Qual que vai ficar bem aqui? Veja só. U elevado a 6 daqui, u elevado a 2 daqui, considerando essa coluna, multiplicando, vai dar u elevado a 8. Para que o resultado seja u elevado a 15, bem aqui vai ter que ficar u elevado a 7. Veja que 6 mais 2, 8. 8 mais 7, 15. É assim que eu determino. Veja só essa linha. Ficou u elevado a 3, u elevado a 5, u elevado a 7. Multiplicando todo mundo, vai dar mesmo u elevado a 15. E nessa linha bem aqui, já temos u elevado a 8 e u elevado a 6. Somando os expoentes, vai dar 14. Então, aqui fica u elevado a 1, que é só u mesmo, né? Veja que essa coluna também se formou e na multiplicação dos seus elementos a gente tem também a constante que é u elevado a 15. Então é assim que a gente resolve esse tipo de problema. Se você gostou desse vídeo, deixe aquele like, compartilhe o vídeo.